pessoal, beleza? Olha nós aí de novo! Marconi Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo! com mais um som de fundo pra vocês! camisetas de samba. É isso E aí, Coelho da Marcinho. Vila, é nóis. É, demorou, Deixa eu te falar. Marcinho. Mais uma, essa aqui acho que todo mundo conhece, né? Pô, com certeza, né, meu? Isso aqui é o, acho que é o quarto disco Esse é o quarto, Marcinho? dessa Tem banda. certeza, hein? Tenho, é quarto. Da banda paulistana, Titãs. Mostra a capa aí. Uma das bandas mais... Esse é o quarto, televisão, Sonífera Ilha, 2. Cabeça de dinossauro. É o quarto. Cara, uma banda paulistana. Jesus não tem dentes no país dos banguelas. Jesus não tem dentes no Pai dos Banguelas. Quem tem dente no Pai dos Banguelas? Fala pra mim. Nem os banguelas têm dente no país dos banguelas. Cara, o Titãs não tem o que falar, né? Tem que pesquisar. É uma banda paulistana que eu sempre falo. Programa do Chacrinha. Nossa, os caras iam E muito quem lá. era o destaque do programa do Chacrinha, do Titãs? Era o Arnaldo Antunes. Aquela cabeça raspada do lado. E levantando a perna lá em cima, assim, ó. Fora de ritmo total. O barato era louco. O cara era... Era não, ele é, né, meu? Cara, o Titãs ele tem uma discografia muito interessante. Não se prendeu ao ritmo, né, Marcos? É verdade. Esse aqui é o Dark. E é legal, e a... Eu e a tenho esse vida... disco. E a Você tem vida... alguns lá, né? Tem. O Blast Eu tenho... Blast que é Black Bull. bem pop, Tenho o Domingo. que já não é tão pop, mas é um disco legal. Já é o... Acho que depois desse disco eles deram uma parada. Então, vamos falar do Titãs. A história que é vários amigos que estudavam em lugar em comum, que se uniram para fazer alguma coisa, né? Eu não sei se todos já eram músicos ou não, Putz, eu também não sei, mas... mas não sei aonde que eu vi essa história. Eu vi essa história recente agora. Não sei quem do Titãs que falou. Tá pulando assim, gente, que é vinil, tá? Que assim, que oito caras vão conseguir, na musicalidade, fazer o Paralamas fazer em 3. Mas é que o mais interessante, que eu acho igual barato, Marconi, é que assim, quando você começa sem saber tocar, aí Legal, você né, busca a sua mano? identidade, né? Olha a identidade do Titãs. Para os ritmos, é rock, Pra caramba. é pop, os caras são escritores, os caras são super inteligentes, Ah, todo mundo é Todos. inteligente, né, meu? todos. Os caras são bons pra caramba. Tem aquele cara que era o fundou a banda, que depois Tô tentando lembrar o nome dele, mano, mas eu não lembro o nome dele, mano. Então, mas é um cara famoso, Ele né? nem ficou no primeiro disco. Não, ele não chegou só a nem entrou ficar. na banda e nem gravou nenhum disco, É. né, mano? A formação não mudou muito, né? Não. Só no primeiro disco que era o baterista do Ira, O Ira, que depois trocou, né? O do Ira foi foi pro pro Titãs e vice-versa. vice-versa, só aí, mas depois a formação continuou. Continuou aí, né? Cada um seguiu a sua carreira solo. Mas os caras têm o quê? Tem livros, tem discos solos, Tem carreira solo. continua na atividade até hoje. Até hoje, Eu acho que deve ter o quê? Uns 3? acho que tem uns 3 discos pra frente Não, aí. sobrou o quê? Uns 3 Titãs? 3, 4. Sobrou o Marcelo Fromer. Não. Não, Marcelo Marcelo foi morreu. falecido. Sobrou o Branco Melo. Sobrou o Sérgio Brito. O Sérgio Brito, acho que é só os dois que tá agora. Se eu não me engano, eu não Acho que sei. é isso mesmo, hein, Marcinho? Meu, é tanta gente que eu nem lembro mais quem é do Titãs. Mas é isso mesmo, acho Mas que eu... o Titãs é uma banda Ah, interessante. não, e tem o marido da menina sim, lá. acho que é os três. Acho que é os três. Como que é o nome E dela? agora a banda ela tá bem enxuta, né? É o Branco Melo, o Branco Melo, o Sérgio Ele Brito. tá falando do Marcelo Fromer. Boa, Ele cara, foi cara. essencial. E esqueci o nome dele, mano. Peraí, qual disco você gosta mais do Titãs? Eu gosto do Titanomarquia. Titanomarquia Eu e o gosto- Cabeça Dinossauro. Cabeça de Dinossauro. É um clássico. Cabeça de Dinossauro é por causa dos Darks, do Parque Santo Antônio. Cara, mas esse disco aqui, ele é... É Tony Belotto, cara, o nome do cara. Marido da menina lá. Isso! É. Como que é? Aquela atriz bem famosa. Malu Mader, né? Nossa, maluco. Tony Belotto, Branco Melo e Sérgio Brito. Acho que é os três. Acho que é os três que remanescentes, mas eles estão na atividade. Eu escutei os últimos discos. Não, tem um disco recente deles aí. Não, né? mas é bem legal. É bem legal pra É bem caramba, legal, cara. Muito bom, muito bom. Eles fizeram uma ópera rock.
Porra. Porque o Pira Rock é o seguinte, ele faz um disco contando uma história do começo ao fim, todas as mesmo. fadas, né? Que as bandas de metal, Iron Maiden, os caras já fazem isso desde os primórdios, né? Eu acho que o The Who foi o primeiro. The Who, o Dream Theater, os caras tudo faz isso, né? Eu não sei, cara. O Iron Maiden faz muito isso, né? Contar história, assim, né? Eu não sei, né? Eu não curto muito o Iron Maiden. Ó, essa música aí tocou muito no 89. Cara, esse disco... Alguma coisa aconteceu, inevitável, acidente. Separaram Corações e mentes. Mas o interessante de Titãs é as letras, né, velho? Mano, isso você vê, assim, são letras curtas, né? Mas é muito... Ó, É inteligente, né? inteligentíssimo. O que a gente vai falar do Titãs? Marcinho, pra você ver o negócio, né? Quando a gente montou o canal, o intuito era esse, trocar uma ideia e falar, né? E você vê que é justamente o que tá rolando aqui agora, né, meu? O negócio, pô, bacana isso, cara. E é bacana porque a gente faz isso, meu, pra vocês e a gente gosta também, né? Por isso que a gente gosta muito quando vocês interagem, deixam comentário, né, Marcinho? Pede Gente, banda, muito isso é obrigado. importantíssimo, cara. É igual a Muito gente sempre obrigado. fala, né, Marcão? A gente não tá na intuição de ganhar dinheiro e nada, mas a gente tá fazendo aquilo que a gente gosta. Com certeza. A ideia foi, Marcão, tirar esses monte de vinil que eu tenho aí, mofando, e colocar pra tocar. E mostrar pra galera E a minha vitrolinha tava parada também. E mostrar também que tem muita coisa que muita gente não conhece, Porque né? depois da sequência, a gente vai estar fazendo uma sequência. Vamos fazer uns LPs, depois a gente vai fazer uns CDs, que tem muito CD. Então, Marcos, acho que vai aí uns 3 anos aí, né? Que a gente já passou de 1 ano. Já passou de 1 ano e nem terminou ainda, né? Cara, aí CD depois a gente vai pra streaming. Aí streaming a gente vai fazer. Ainda tem as gravações. É que eu não tenho mais fita cassete dele, ele tinha um monte de fita Nossa, cassete. muita coisa legal, velho. Mas tem muita coisa pra mostrar. Então é isso, cara. Mas sim, pede uma música aí então pra gente só botar pra galera aí de novo. O que você quer pedir? Qual que é que você ia pedir mesmo? Deixa eu ver. Pra me lembrar, cara, que é o seguinte, eu nem escutei. Ah, eu vou pedir aqui, ó, lugar nenhum, vai. Já pediu lugar nenhum? Acho que é do outro lado, né? Acho que é. Com licença, gente. Cara, é o seguinte, mano, esse disco aqui é maravilhoso. O Lugar Nenhum foi o que tocou mais, né, Marconi? Tocou Vou pedir bastante. o Nome aos Bois e o Lugar Nenhum é do Marconi, que é a 1, 2, 3, quarta do lado... Que lado que é esse aqui? Quarto do lado, não lembro. Não tem, né? 1, 2, 3, 4. Essa, na verdade, é a mais famosa, né? Sabe o que eu gostava muito dessa música? Quando eu vi os Dark aqui no parque. Foi até esse disco, né? Não, ó, e é de Titãs puro, mano. Titãs puro dele. Ó, Titãs puro. Não tem nada parecido. Essa guitarrinha é legal, né? Não sou brasileiro, estrangeiro. Não é um punk, né, Marcos? Mas não é um dark, é cima de dark. Mano, é muito legal. Ela tem esse cara de preto aqui na Era legal. Eu acho que já falei várias vezes, mano. O final do Claudio Honor. Nossa, mano. Cara, a gente foi uma das minhas inspirações de curtir, sabe? Era gente fina, hein? Eu ficava impressionado com a festa. Tinha muita festa, mas tinha muita festa. Mas quando ele tinha 8 anos de idade. É, que agora eu tenho 22, né? Então. Eu vou pedir uma, mano. Pode colocar aí, Marcinho. Vou colocar, eu vou pedir o Nome aos Bois. Essa música é legal. Porque ele fala em caramba. muitas celebridades. Qual que é a minha mesmo? Licença, gente. É a penúltima, é isso aí. É isso aí. Peraí. É a última. É a última. Armas para lutar eu gosto demais também.
Agora tem que achar a fofura aqui. Aí, achou. Nossa! Garrasta Azul, Médici, Stalin. Então, ó, você vê que ele fala, cara? Garrasta Azul, Stalin. Erasmo Dias Franco. Lindomar Castilho. Nixon. Deu Rodolfo. Ele fala que Johnny. Miguel Dorques, Pavel. Afanásio. Dulcide Vanderlei. Bosquila. Pinochet, Gil Gomes. Reverendo Moon, Jim Jones. Cara, ele fala, é só nome aos bois. Muita gente de guerra. Nossa, Flávio Cavalcante, 1 minuto para o comerciais. Borba Gato, Newton Cruz, Sérgio Dourado, Lidian. Não, é interessante, né, Marconi? Ele fala, os caras que destruiu muita coisa do mundo. Vários tipos de É celebridade. celebridade, né? Então, assim, ele fala nomes, aí cada um, né? Cada um com a sua história, né? Nome aos bois, né? Nossa, e é muito louca A música, né? Puta, Borba Gato, cara, Bandeirantes. Em São Paulo tem um palácio que chama Palácio dos Bandeirantes. Desculpa, gente, já tá vindo meu momento punk aqui. Bandeirante é um caçador que destruiu os indígenas aqui, caçou. Credo, não vou falar mais nada. Aí vai. A maioria escárnio. É isso aí. Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado, Muito rápido passa, né? Valeu, rapaziada. Muito obrigado. Vamos ficando por aqui, hein?